Esse lance que tu falou da que não, não tem corrupção em, em vacina e tal, cacete, cara, é. E aquele lance lá do. Qual, qual que é, qual que é a, então, a, a tua visão daquele lance dos caras querendo um dólar por vacina e os outros caras lá querendo comprar a vacina com a mil por cento mais caro? Não, ali lá. foi um erro de digitação, cara, pô, com até um carro. É 20 mil. Você vai comprar um carro com mil por cento acima? Pois é, tem não que existe. ser meio. É, Nossa, aí é, é roubar muito, é né? Tão é tão bizarro. É, é tão bizarro que foi um erro ali de digitação isso aí, foi consertado. Agora, o, o que eu falei, primeiro, o Bolsonaro nunca comprou vacina sem estar autorizado na Anvisa. Porque o vacina não estava autorizado, nem tá até hoje. Entendeu? O que acontecia. Que era uma... ele, ele, não, que, ele que dá o. o não, a, ele que assina, vai, vai. Comprou. Não, não. Vai. Isso é, é resolvido no Ministério da, da Saúde, o ministro faz a, a aquisição e despacha com o presidente. Mas o, o, o que eu estou dizendo é que a chance dele comprar a vacina, sem estar aprovado, não, visa era zero. Eu lembro que vários empresários começaram a fazer lobby em Brasília, lobby do bem, para aprovar na Câmara e no Senado para eles comprarem vacina. Uhum. E nenhum conseguiu comprar. Aqui, dono do Itaú, de todos os bancos, estou dando aqui um, um exemplo. Todos os paulistas cariocas, os grandes empresários mais fortes tentaram comprar a vacina. Nenhum conseguiu. Por quê? Porque o, os institutos de vacina, né, as fábricas de vacina, as empresas, só venderam para o governo. Isso foi muito claro. E esses atravessadores são todos picaretas, era para estar todos presos. O, quem ofereceu vacina não tinha para entregar, era golpista. Era vendendo terreno no céu. Não existia. Por isso que, que ah, se, o, se o cara senta com o golpista ali no, no shopping center, ele vai pedir um dólar, mas vai, ele vai pedir um dólar de algo que ele não vai conseguir entregar, que não vai vender, nem ele vai ganhar um dólar. Conversa de maluco. Isso não ia se concretizar. O que eu falei, se aconteceu, se por um acaso isso aconteceu, esse funcionário que era do ministério, ele vai ter que pagar pelo preço. Agora, foi algo que foi comprado? Não. Nem chegou perto de ser entendeu? Aí você vai àquela reunião do Pazuello. Aquela reunião com o Pazuello... Eu falei com o ministro Pazuello quando saiu a matéria. Ele estava no... Ele tava na sala dele, desceu, cumprimentou um pessoal. O cara lá fez um vídeo. Fez um vídeo, ó... Se por um acaso der certo... Aí vocês publicam esse vídeo. Ele deixou um vídeo feito se por um acaso der certo. No outro dia ele viu que o cara não tinha para entregar. Aí disseram, ah, enquanto o Pazuello... Não queria sentar com o Butantan. Estava conversando com o atravessador. É mentira. A conversa ali do Pazuello foi em março, aquele vídeo. Em fevereiro, o governo já tinha comprado 46 milhões de doses da Coronavac no Butantan. Só que vai criar... Você, quando cria isso, pega. Entendeu? E você não vai nos fatos. Então, assim, não existe. A possibilidade é, é nula, é zero. Agora, quantas pessoas quiseram comprar vacina? Todos? Todo mundo estava em janeiro, ali em fevereiro do governo, fora do governo, gostava do presidente, perto, querendo oferecer vacina. Existia uma vontade de comprar. E se nessa vontade de comprar tinha algum funcionário mal intencionado, poderia ter. Entendeu? Mas graças a Deus, não teve compra ilegal. Não Bom, teve de fato, um centavo, não, não teve, né? É, mas se por um acaso, qual era a relação? O funcionário mesmo disse: "Nunca vi nem o filho do presidente, não conheço o presidente, nunca tive com ele". Entendeu? Então, assim, não dá para você pegar é igual, por exemplo, a teve um, um apresentador da Globo, estou dando um exemplo uhum, X, tá. que foi pego negociando com um patrocinador, fazer uma campanha ali, até teve, aconteceu ali, não sei se foi provado ou não, ah, vou, ganhou dinheiro do, da empresa para oferecer, oferecer ali testemunhal dentro do, do programa. No outro dia é o seguinte: apresentador tal, ou do jornal tal, foi demitido porque talvez ele tenha feito isso e isso. Com Bolsonaro, não. Bolsonaro é o seguinte: era, Globo negociou propina. Assim, o governo negociou propina. Não, cara, não foi o governo. Para você falar que foi o governo, tem que ter sido o, o presidente ou o ministro, ou, ou um, um Alguém filho. Alguém de um escalão. É, não dá para você pagar lá embaixo, não. Se ah, foi um cara errado, afasta polícia federal vai para cima dele, coloca aí no canto da parede e vê o que é que teve, então isso é diferente, aí quando você vê todos os jornais no outro dia, governo negocia um dólar de propina, isso pega na pessoa, na população entendeu isso? E eu disse, isso é fake você não pode colocar isso como se fosse na conta do governo, tá errado e aí quando tu vê uma parada de, dessa lá, tu como ministro da, da comunicação, cara o que que, que que tu faz? Ah, eu fico mais uma né mais uma, todos os dias tem, tem 10. Você acorda quando você lê, faz cara.